Começamos a ler muito cedo, na minha geração lia-se desde muito cedo. E é quase impossível referir um livro que me tenha marcado e que seja um livro que siga a minha vida. Podia referir vários, Os Sinais de Fogo, o de Jorge de Sena, por exemplo, A Cartucha de Parma, do Stendhal, mas vou referir-vos um texto, um pequeno texto, que se lê deliciadamente, de Antero de Cantal. Chama-se As Conferências do Casino. É um relato da sociedade portuguesa, um pensamento político e filosófico sobre a cidade portuguesa do final do século XIX, que projeta e que pensa o nosso futuro como poucos pensadores o fizeram. Foi realmente escrito por Antero de Cantal, um grande açoriano que já no século XIX pensava o nosso futuro. Ler Açores, Plano Regional de Leitura.